Tem gente que diz que a estrada liberta. Para mim, ela sempre foi uma cela. Uma cela de aço e diesel, com 6 pneus roçando o tapetão quente, me levando para longe de tudo, principalmente de mim mesmo. Há 10 anos que eu rodo nesse Scania 113, meu trovão azul. 10 anos que a minha vida é só o cheiro de poeira de soja, o gosto amargo do café de posto e o ronco constante do motor. Um som que tenta, mas nunca consegue, abafar o silêncio que ficou na minha casa. O silêncio que ficou na minha alma. Eu perdi minha menina, minha Letícia. Tinha 8 anos, um sorriso que desarmava qualquer um. E eu não estava lá. Onde é que eu estava? Na estrada, claro, puxando uma carga que eu achei que era mais importante que o aniversário dela. A última coisa que eu ouvi da minha filha foi a vozinha dela no telefone me fazendo prometer que eu ia chegar a tempo de apagar a velhinha. Uma promessa que o asfalto engoliu. Desde aquele dia, eu dirijo para fugir. Fujo da lembrança, fujo da culpa. Cada quilômetro rodado é uma martelada no peito. Eu sabia que aquilo ia dar ruim. Um pai sempre sabe. Era 14 de março, uma terça-feira. O sol já estava baixo, pintando a Regis Bittencourt com uma luz laranja, triste. Umas 4:30 da tarde, perto de Juquitiba. A mata ali abraça a estrada, densa, escura. Eu estava cansado, o corpo moído, só pensando em descarregar aquele grão em Santos e me esconder de novo na cabine, na minha solidão de sempre. A viagem estava no fim. Pelo menos era o que eu pensava. Foi quando eu vi um vulto, uma coisinha pequena, saindo do meio do mato alto, cambaleando. Um vestido rosa, sujo de terra. Uma menina que não podia ter mais de 8 anos. Pisei no freio, pisei com a alma. O trovão azul reclamou, um grito de metal e borracha queimada que rasgou a tarde. Joguei o bruto de lado, fechando a pista. As buzinas atrás de mim eram som zumbido distante. Meu mundo tinha parado ali. Desci da cabine, o coração parecia que ia rasgar a camisa. Ajoelhei na frente dela, no asfalto quente. O rostinho manchado de poeira e lágrima. Ela não chorava alto, era um choro mudo, que doía mais que qualquer grito. Os olhinhos dela, arregalados de pavor, encontraram os meus. A mãozinha tremeu quando ela apontou para a escuridão da floresta. A voz saiu um fiaco, quebrada, um sussurro que ecoa na minha cabeça até hoje. Moço, o homem mau levou minha mamãe para lá, e ela não gritou mais. Naquele segundo, o mundo parou de girar. O cheiro de diesel e borracha queimada sumiu. Eu só ouvi a vozinha dela, um eco da voz da minha Letícia. O homem mau. Aquelas palavras me acertaram como um soco no estômago. Eu não pensei, não rezei, não pedi licença. O sangue ferveu de um jeito que eu não sentia há 10 anos. Deixei a menina ali, protegida pela carcaça do meu caminhão, e entrei no mato feito bicho. A escuridão da floresta não me dava medo. O único monstro que me assustava era o da minha própria lembrança, e eu estava indo enfrentar um de carne e osso. Não andei nem 50 metros. Ouvi um choro abafado, um barulho de luta. E então eu vi. A mulher, amarrada numa árvore, o rosto marcado. E o sujeito, um covarde, por cima dela. Naquele momento, eu não era mais o Roberto caminhoneiro. Eu era o pai da Letícia. A força que veio não era minha. Parecia que vinha do céu ou do inferno da minha culpa. Gritei. Um grito que rasgou a mata. O desgraçado virou, assustado, e veio para cima de mim. Não teve briga bonita, não. Foi a força bruta de quem descarrega toneladas nas costas contra a maldade pura. Ele me acertou, eu acertei mais forte. O gosto do meu próprio sangue na boca só me deu mais raiva. Ele era mais novo, mas não tinha a fúria que eu tinha. Joguei ele no chão e ele se arrastou para dentro do mato, gritando que ia voltar, que ia nos achar. Deixei ele ir. Minha missão ali era outra. Corri para a mulher, cortei as cordas com meu canivete. Alá só tremia e chorava, me agradecendo com os olhos. Helena era o nome dela. Peguei ela no colo, fraca daquele jeito, e voltei para o caminhão. Deus estava guiando meu volante e minhas mãos, eu sabia disso. Coloquei as duas dentro da cabine do trovão azul. Aquele lugar que por uma década foi minha cela de solidão, de repente virou um santuário, um porto seguro. A menina, Sofia, se agarrou na mãe como se o mundo fosse acabar. Travei as portas, olhei pelo retrovisor.
A estrada não era mais só uma faixa de asfalto, tinha virado uma rota de fuga. Peguei o rádio PX, o velho companheiro de tantas madrugadas. A voz saiu firme, cortando a estática. Alô, QRA Trovão Azul na escuta. Preciso de ajuda de todos os colegas no trecho da Regis, sentido Santos. Tem um covarde num carro prata, placa tal, caçando uma mãe e uma filha. Se virem o sujeito, avisem a posição. Não deixem ele passar. A estrada inteira ouviu. Naquela noite, o tapetão não era mais um lugar solitário. Ele tinha virado uma corrente. E meu caminhão, que antes me levava para longe da minha família, agora era a única coisa que podia salvar essa. Tem gente que diz que a estrada liberta. Para mim, ela sempre foi uma cela. Uma cela de aço e diesel, com 6 pneus roçando o tapetão quente, me levando para longe de tudo, principalmente de mim mesmo. Meu nome é Roberto, tenho 52 anos de vida e uns 30 de asfalto. Há 10 anos que eu rodo nesse Scania 113, meu trovão azul. 10 anos que a minha vida é só o cheiro de poeira de soja, o gosto amargo do café de posto e o ronco constante do motor. Um som que tenta, mas nunca consegue, abafar o silêncio que ficou na minha casa. O silêncio que ficou na minha alma. Eu perdi minha menina, minha Letícia. Tinha 8 anos, um sorriso que desarmava qualquer um. E eu não estava lá. Onde é que eu estava? Na estrada, claro, puxando uma carga que eu achei que era mais importante que o aniversário dela. A última coisa que eu ouvi da minha filha foi a vozinha dela no telefone, me fazendo prometer que eu ia chegar a tempo de apagar a velhinha. Uma promessa que o asfalto engoliu. Desde aquele dia, eu dirijo para fugir. Fujo da lembrança, fujo da culpa. Cada quilômetro rodado é uma martelada no peito. Deus me perdoe, mas tem dia que eu peço para não acordar mais. Era 14 de março, uma terça-feira. O sol já estava baixo, pintando a Regis Bittencourt com uma luz laranja, triste. Umas 4:30 da tarde, perto de Juquitiba. A mata ali abraça a estrada, densa, escura. Eu estava cansado, o corpo moído, só pensando em descarregar aquele grão em Santos e me esconder de novo na cabine, na minha solidão de sempre. A viagem estava no fim, pelo menos era o que eu pensava. Foi quando eu vi. Um vulto, uma coisinha pequena, saindo do meio do mato alto, cambaleando. Um vestido rosa, sujo de terra. Uma menina que não podia ter mais de 8 anos. Tem gente que diz que a estrada liberta. Para mim, ela sempre foi uma cela de aço e diesel, com 6 pneus roçando o tapetão quente, me levando para longe de tudo, principalmente de mim mesmo. Meu nome é Roberto, tenho 52 anos de vida e uns 30 de asfalto. Há 10 anos que eu rodo nesse Scania 113, meu trovão azul. 10 anos que a minha vida é só o cheiro de poeira de soja, o gosto amargo do café de posto e o ronco constante do motor. Um som que tenta, mas nunca consegue, abafar o silêncio que ficou na minha casa. O silêncio que ficou na minha alma. Eu perdi minha menina, minha Letícia. Tinha 8 anos, um sorriso que desarmava qualquer um. E eu não estava lá. Onde é que eu estava? Na estrada, claro, puxando uma carga que eu achei que era mais importante que o aniversário dela. A última coisa que eu ouvi da minha filha foi a vozinha dela no telefone, me fazendo prometer que eu ia chegar a tempo de apagar a velhinha. Uma promessa que o asfalto engoliu. Desde aquele dia, eu dirijo para fugir. Fujo da lembrança, fujo da culpa. Cada quilômetro rodado é uma martelada no peito. Deus me perdoe, mas tem dia que eu peço para não acordar mais. Era 14 de março, uma terça-feira. O sol já estava baixo, pintando a Regis Bittencourt com uma luz laranja, triste. Umas 4:30 da tarde, perto de Juquitiba. A mata ali abraça a estrada, densa, escura. Eu estava cansado, o corpo moído, só pensando em descarregar aquele grão em Santos e me esconder de novo na cabine, na minha solidão de sempre. A viagem estava no fim, pelo menos era o que eu pensava. Foi quando eu vi. Um vulto, uma coisinha pequena, saindo do meio do mato alto, cambaleando. Um vestido rosa, sujo de terra. Uma menina que não podia ter mais de 8 anos. A resposta no rádio foi imediata.
A voz dos companheiros cortando a estática, um confirmando que via o carro prata, outro dizendo que ia diminuir a marcha para segurar o trânsito lá atrás. O tapetão, que sempre foi meu deserto particular, de repente virou um exército. Cada farol que cruzava comigo na noite parecia um soldado. E o trovão azul, minha cela, tinha virado uma fortaleza. Dentro da cabine, o único som era a respiração assustada de Helena e o chorinho baixo de Sofia, agarrada nela. Eu via o farol do desgraçado no retrovisor, um olho do diabo me caçando na noite. Ele era rápido, mas eu tinha o peso e a manha. Numa curva fechada, joguei o trovão na frente de uma estradinha de terra, um atalho que só quem roda a vida inteira conhece. A poeira que a gente levantou foi tanta que engoliu a luz do carro dele. Ganhamos tempo. O ronco do Scania parecia o bater do meu próprio coração, desesperado, mas firme. A chuva veio com tudo, um dilúvio. O mundo lá fora virou um borrão de água e escuridão. Foi quando eu vi as luzes apagadas de um posto antigo, abandonado. Uma armadilha perfeita. Entrei no pátio e esperei. Ele veio atrás, cego de raiva. Quando o carro dele parou a uns metros, eu engatei a ré. Não para bater, só para encurralar ele contra uma bomba de gasolina velha. O trovão azul virou um paredão de aço. Ele não tinha para onde ir. As luzes azuis e vermelhas da polícia rasgaram a cortina de chuva segundos depois. O som da sirene foi a música mais bonita que eu já ouvi na vida. Paramos num pátio de um colega muitas horas depois, já perto de Minas. A noite estava fria, a chuva tinha parado, mas o ar estava pesado. Eu fiz um café forte na cabine. No silêncio, a gente só ouvia o barulho do motor esfriando. De repente, Sofia gritou, um grito abafado de pesadelo. Helena acalmou, cantando baixinho. E então, a menina, com os olhinhos ainda cheios de sono e medo, olhou para mim e perguntou: "Moço, você tem filho?" O ar sumiu dos meus pulmões. Fazia 10 anos que ninguém me fazia essa pergunta. 10 anos que eu fugia dela. Minha garganta travou, mas a palavra saiu, arranhada, enferrujada. Eu tinha. O nome dela era Letícia. E ali, na luz fraca da cabine do meu caminhão, na frente de 2 estranhas, eu desabei. Chorei como eu não chorava desde o dia que enterrei minha menina. Um choro de homem velho, um choro de culpa, um choro que lavou a alma. Helena não disse nada, só esticou a mão e segurou a minha. A mão dela era quente. Quando consegui respirar de novo, ela olhou no fundo do meu olho e disse com a voz mansa de quem também conhece a dor: "Você não pôde estar lá por ela, mas você estava aqui por nós. Às vezes, a gente só precisa de uma chance para acertar de novo." Naquele momento, Sofia, sem entender nada, saiu do colo da mãe e me deu um abraço. Naquele abraço pequeno, naquele calor de criança, um cadeado de 10 anos que enferrujava no meu peito finalmente se quebrou. Eu não estava trocando minha filha. Eu estava, pela primeira vez, fazendo as pazes com a memória dela. A resposta no rádio foi imediata, cortando a noite que começava a cair. A voz dos companheiros rasgando a estática, um confirmando que via o carro prata, outro dizendo que ia diminuir a marcha, segurar o trânsito lá atrás, fazer uma barreira de gente de bem. O tapetão, que sempre foi meu deserto particular, de repente virou um exército. Cada farol que cruzava comigo na noite parecia um soldado, e o trovão azul, minha cela, de 10 anos, tinha virado uma fortaleza. Dentro da cabine, o único som era a respiração assustada de Helena e o chorinho baixo de Sofia agarrada na mãe como se a vida dela dependesse daquele abraço. E dependia mesmo. Eu vi o farol do desgraçado no retrovisor, um olho do diabo me caçando na escuridão. Ele era rápido, o carro pequeno era ágil, mas eu tinha o peso e a manha da estrada. Eu tinha a fúria de um pai que já falhou uma vez. Numa curva mais fechada, onde a mata ficava mais densa, eu vi a chance. Joguei o trovão na frente de uma estradinha de terra batida, um atalho que só quem roda a vida inteira por aqui conhece. A poeira que a gente levantou foi tanta que engoliu a luz do carro dele. Ganhamos tempo. O ronco do Scania parecia o bater do meu próprio coração, desesperado, mas firme. Naquela noite, a estrada não era mais só uma faixa de asfalto. Ela tinha virado uma corrente. E meu caminhão, que antes me levava para longe da minha família, agora era a única coisa que podia salvar essa. A chuva veio com tudo, sem aviso, um dilúvio.
O mundo lá fora virou um borrão de água e escuridão, com o limpador de para-brisa lutando para me dar alguma visão. O barulho da água batendo no cristal era ensurdecedor. Foi quando eu vi, entre os rasgos da tempestade, as luzes apagadas de um posto antigo, abandonado. Uma carcaça de concreto e ferrugem esquecida pelo tempo. Uma armadilha perfeita. Joguei o bruto para dentro do pátio alagado e apaguei os farões. Esperei, o coração na boca. Ele veio atrás, cego de raiva, a luz do farol solitário varrendo a chuva. Quando o carro dele parou a uns metros, tentando entender para onde a gente tinha ido, eu engatei a ré. O trovão azul berrou. Não para bater, eu não sou assassino. Só para encurralar ele contra uma bomba de gasolina velha, enferrujada. O caminhão virou um paredão de aço. Ele não tinha para onde ir. Naquele exato momento, as luzes azuis e vermelhas da polícia rasgaram a cortina de chuva, refletindo nas poças d'água. O som da sirene, se misturando com o da tempestade, foi a música mais bonita que eu já ouvi em toda a minha vida. Hoje, o cheiro não é de diesel, é de carvão e carne na brasa. Faz 2 anos. 2 anos que o ronco do Scania foi trocado pelo som da risada de criança correndo na grama. A gente está aqui, num quintal simples, no interior de Minas Gerais. Um domingo de sol, daqueles que aquecem a alma. Eu olho para essa cena, para essa paz, e mal acredito que sou o mesmo homem que vivia engolindo poeira e solidão. Sinto um toque nas minhas costas. É a Helena. Ela me abraça por trás, encosta o rosto no meu ombro e a gente fica ali, só olhando a vida acontecer. Ela não me salvou da culpa. Ninguém podia fazer isso. Mas ela me ensinou a viver com a lembrança da minha Letícia sem que ela me destruísse. Me ensinou que o amor não substitui, ele soma. Estamos casados. Uma coisa simples, no papel, mas que para mim foi a promessa de que eu nunca mais estaria sozinho. O trovão azul se foi. Vendi. Doeu. Vou mentir não. Aquele bruto foi minha cela, meu refúgio e, no fim, a armadura que salvou a vida delas. Vender ele foi como me despedir de um pedaço de mim, daquele Roberto quebrado. Mas eu precisava. Com o dinheiro, compramos um caminhãozinho menor, um toco, e abrimos uma transportadora pequena, só nossa. Fazemos frete aqui pela região. A estrada, como penitência, tinha acabado. Deus escreve certo por linha torta, não escreve? Eu precisei rodar 10 anos fugindo de uma promessa quebrada para que ele me colocasse no lugar certo, na hora certa, para cumprir a promessa mais importante da vida de outra pessoa. A grande diferença é que agora eu durmo em casa toda noite. Eu vejo o sol nascer e se pôr do mesmo lugar. Eu não fujo mais, não tem mais do que fugir. Aquele silêncio que me assombrava na cabine foi preenchido. É quando eu ouço a vozinha que mudou tudo. Pai Beto, me empurra no balanço. É a Sofia, agora com 10 anos, um furacão de saia rodada e joelho ralado. Pai Beto. A primeira vez que ela me chamou assim, eu tive que sentar para não cair. Meu coração de homem velho quase não aguentou. Largo a pinça da carne na hora, sem nem pensar 2 vezes. Vou até o balanço que eu mesmo pendurei na mangueira. Ela senta, sorrindo, e eu começo a empurrar. Para frente, para trás, o movimento é suave, constante. Cada vez que ela vai lá no alto e volta, dando aquela risada gostosa, eu sinto que estou empurrando para longe mais um pedacinho daquela escuridão que morava em mim. Eu passei a vida fugindo da dor no asfalto, achando que a estrada era meu destino. Mas naquele dia, quando eu parei meu caminhão, eu descobri que a estrada era só o caminho. Meu destino de verdade estava esperando por mim, chorando no acostamento, precisando de um herói. E eu, que nunca me achei herói de nada, só um pai que falhou, entendi o recado do patrão lá de cima. Ao salvar aquelas 2, eu finalmente salvei a mim mesmo. A gente acha que a vida é sobre chegar em algum lugar, mas às vezes a coisa mais importante que você pode fazer é parar, é saber a hora de frear. Então, para você que está aí, no trecho, na lida, não esquece disso. A carga mais valiosa que a gente carrega não está na carroceria, está esperando em casa. Fiquem com Deus, e que o anjo da guarda de vocês nunca precise parar um caminhão para te achar. Um abraço do Roberto.
A resposta no rádio foi imediata, cortou a noite que começava a cair. A voz dos companheiros rasgando a estática, um confirmando que via o carro prata, outro dizendo que ia diminuir a marcha, segurar o trânsito lá atrás, fazer uma barreira de gente de bem. O tapetão, que sempre foi meu deserto particular, de repente virou um exército. Cada farol que cruzava comigo na noite parecia um soldado. E o trovão azul, minha cela de 10 anos, tinha virado uma fortaleza. Dentro da cabine, o único som era a respiração assustada de Helena e o chorinho baixo de Sofia, agarrada na mãe como se a vida dela dependesse daquele abraço. E dependia mesmo. Eu via o farol do desgraçado no retrovisor, um olho do diabo me caçando na escuridão. Ele era rápido, o carro pequeno era ágil, mas eu tinha o peso e a manha da estrada. Eu tinha a fúria de um pai que já falhou uma vez. Numa curva mais fechada, onde a mata ficava mais densa, eu vi a chance. Joguei o trovão na frente de uma estradinha de terra batida, um atalho que só quem roda a vida inteira por aqui conhece. A poeira que a gente levantou foi tanta que engoliu a luz do carro dele. Ganhamos tempo. O ronco do Scania parecia o bater do meu próprio coração, desesperado, mas firme, ecoando no meio do mato. Naquela noite, a estrada não era mais só uma faixa de asfalto. Ela tinha virado uma corrente. E meu caminhão, que antes me levava para longe da minha família, agora era a única coisa que podia salvar essa. A chuva veio com tudo, sem aviso, um dilúvio. O mundo lá fora virou um borrão de água e escuridão, com um limpador de para-brisa lutando para me dar alguma visão. O barulho da água batendo no cristal era ensurdecedor. Foi quando eu vi, entre os rasgos da tempestade, as luzes apagadas de um posto antigo, abandonado. Uma carcaça de concreto e ferrugem esquecida pelo tempo. Uma armadilha perfeita. Joguei o bruto para dentro do pátio alagado e apaguei os faróis. Esperei, o coração na boca. Ele veio atrás, cego de raiva, a luz do farol solitário varrendo a chuva. Quando o carro dele parou a uns metros, tentando entender para onde a gente tinha ido, eu engatei a ré. O trovão azul berrou, não para bater, eu não sou assassino, só para encurralar ele contra uma bomba de gasolina velha, enferrujada. O caminhão virou um paredão de aço, ele não tinha para onde ir. Naquele exato momento, as luzes azuis e vermelhas da polícia rasgaram a cortina de chuva, refletindo nas poças d'água. O som da sirene, se misturando com o da tempestade, foi a música mais bonita que eu já ouvi em toda a minha vida. Paramos num pátio de um colega, muitas horas depois, já perto de Minas. A noite estava fria, a chuva tinha parado, mas o ar estava pesado. Eu fiz um café forte na cabine. No silêncio, a gente só ouvia o barulho do motor esfriando. De repente, Sofia gritou, um grito abafado de pesadelo. Helena a acalmou, cantando baixinho. E então, a menina, com os olhinhos ainda cheios de sono e medo, olhou para mim e perguntou: "Moço, você tem filho?" O ar sumiu dos meus pulmões. Fazia 10 anos que ninguém me fazia essa pergunta. 10 anos que eu fugia dela. Minha garganta travou, mas a palavra saiu, arranhada, enferrujada. Eu tinha. O nome dela era Letícia. E ali, na luz fraca da cabine do meu caminhão, na frente de 2 estranhas, eu desabei. Chorei como eu não chorava desde o dia que enterrei minha menina. Um choro de homem velho, um choro de culpa, um choro que lavou a alma. Helena não disse nada, só esticou a mão e segurou a minha. A mão dela era quente. Quando eu consegui respirar de novo, ela olhou no fundo do meu olho e disse, com a voz mansa de quem também conhece a dor: "Você não pôde estar lá por ela, mas você estava aqui por nós. Às vezes, a gente só precisa de uma chance para acertar de novo." Naquele momento, Sofia, sem entender nada, saiu do colo da mãe e me deu um abraço. Naquele abraço pequeno, naquele calor de criança, um cadeado de 10 anos que enferrujava no meu peito finalmente se quebrou. Eu não estava trocando minha filha, eu estava, pela primeira vez, fazendo as pazes com a memória dela. Hoje, o cheiro não é de diesel, é de carvão e carne na brasa. Faz 2 anos.
2 anos que o ronco do Scania foi trocado pelo som da risada de criança correndo na grama. A gente tá aqui, num quintal simples, no interior de Minas Gerais. Um domingo de sol, daqueles que aquecem a alma. Eu olho para essa cena, para essa paz, e mal acredito que sou o mesmo homem que vivia engolindo poeira e solidão. Sinto um toque nas minhas costas. É a Helena. Ela me abraça por trás, encosta o rosto no meu ombro e a gente fica ali só olhando a vida acontecer. Ela não me salvou da culpa, ninguém podia fazer isso. Mas ela me ensinou a viver com a lembrança da minha Letícia sem que ela me destruísse. Me ensinou que o amor não substitui, ele soma. Estamos casados. Uma coisa simples, no papel, mas que para mim foi a promessa de que eu nunca mais estaria sozinho. O trovão azul se foi. Vendi. Vou mentir não. Aquele bruto foi minha cela, meu refúgio e, no fim, a armadura que salvou a vida delas. Vender ele foi como me despedir de um pedaço de mim, daquele Roberto quebrado. Mas eu precisava. Com o dinheiro, compramos um caminhãozinho menor, um toco, e abrimos uma transportadora pequena, só nossa. Fazemos frete aqui pela região. A estrada, como penitência, tinha acabado. Deus escreve certo por linha torta, não escreve? Eu precisei rodar 10 anos fugindo de uma promessa quebrada para que ele me colocasse no lugar certo, na hora certa, para cumprir a promessa mais importante da vida de outra pessoa. A grande diferença é que agora eu durmo em casa toda a noite. Eu vejo o sol nascer e se pôr do mesmo lugar. Eu não fujo mais, não tem mais do que fugir. Aquele silêncio que me assombrava na cabine foi preenchido. É quando eu ouço a vozinha que mudou tudo. Pai Beto, me empurra no balanço. É a Sofia, agora com 10 anos, um furacão de saia rodada e joelho ralado. Pai Beto. A primeira vez que ela me chamou assim, eu tive que sentar para não cair. Meu coração de homem velho quase não aguentou. Largo a pinça da carne na hora, sem nem pensar 2 vezes. Vou até o balanço que eu mesmo pendurei na mangueira. Ela senta, sorrindo, e eu começo a empurrar. Para frente, para trás, o movimento é suave, constante. Cada vez que ela vai lá no alto e volta, dando aquela risada gostosa, eu sinto que estou empurrando para longe mais um pedacinho daquela escuridão que morava em mim. Eu passei a vida fugindo da dor no asfalto, achando que a estrada era meu destino. Mas naquele dia, quando eu parei meu caminhão, eu descobri que a estrada era só o caminho. Meu destino de verdade estava esperando por mim, chorando no acostamento, precisando de um herói. E eu, que nunca me achei herói de nada, só um pai que falhou, entendi o recado do patrão lá de cima. Ao salvar aquelas 2, eu finalmente salvei a mim mesmo. A gente acha que a vida é sobre chegar em algum lugar, mas às vezes a coisa mais importante que você pode fazer é parar, é saber a hora de frear. Então, para você que está aí na escuta, no trecho, na lida, não esquece disso. A carga mais valiosa que a gente carrega não está na carroceria, está esperando em casa. Fiquem com Deus e que o anjo da guarda de vocês nunca precise parar um caminhão para te achar. Um abraço do Roberto. Hoje, o cheiro não é de diesel, é de carvão e carne na brasa. Faz 2 anos. 2 anos que o ronco do Scania foi trocado pelo som da risada de criança correndo na grama. A gente está aqui, num quintal simples, no interior de Minas Gerais. Um domingo de sol, daqueles que aquecem a alma. Eu olho para essa cena, para essa paz, e mal acredito que sou o mesmo homem que vivia engolindo poeira e solidão. Sinto um toque nas minhas costas. É Helena. Ela me abraça por trás, encosta o rosto no meu ombro, e a gente fica ali, só olhando a vida acontecer. Ela não me salvou da culpa. Ninguém podia fazer isso. Mas ela me ensinou a viver com a lembrança da minha Letícia sem que ela me destruísse. Me ensinou que o amor não substitui, ele soma. Estamos casados. Uma coisa simples, no papel, mas que para mim foi a promessa de que eu nunca mais estaria sozinho. O trovão azul se foi. Vendi. Vou mentir não. Aquele bruto foi minha cela, meu refúgio e, no fim, a armadura que salvou a vida delas. Vender ele foi como me despedir de um pedaço de mim, daquele Roberto quebrado. Mas eu precisava. Com o dinheiro, compramos um caminhãozinho menor, um toco, e abrimos uma transportadora pequena, só nossa. Fazemos frete aqui pela região.
A estrada, como penitência, tinha acabado. Deus escreve certo por linha torta, não escreve? Eu precisei rodar 10 anos fugindo de uma promessa quebrada para que ele me colocasse no lugar certo, na hora certa, para cumprir a promessa mais importante da vida de outra pessoa. A grande diferença é que agora eu durmo em casa toda noite. Eu não fujo mais, não tem mais do que fugir. Aquele silêncio que me assombrava na cabine foi preenchido. É quando eu ouço a vozinha que mudou tudo. Pai Beto, me empurra no balanço. É a Sofia, agora com 10 anos, um furacão de saia rodada e joelho ralado. Pai Beto. A primeira vez que ela me chamou assim, eu tive que sentar para não cair. Meu coração de homem velho quase não aguentou. Largo a pinça da carne na hora e vou até o balanço que eu mesmo pendurei na mangueira. Cada vez que ela vai lá no alto e volta dando aquela risada gostosa, eu sinto que estou empurrando para longe mais um pedacinho daquela escuridão que morava em mim. Eu passei a vida fugindo da dor no asfalto, achando que a estrada era meu destino. Mas naquele dia, quando eu parei meu caminhão, eu descobri que a estrada era só o caminho. Meu destino de verdade estava esperando por mim, chorando no acostamento, precisando de um herói. E ao salvar aquelas duas, eu finalmente salvei a mim mesmo. A gente acha que a vida é sobre chegar em algum lugar, mas às vezes a coisa mais importante que você pode fazer é parar, é saber a hora de frear. Então, para você que está aí na escuta, no trecho, na lida, não esquece disso. A carga mais valiosa não está na carroceria, está esperando em casa. Fiquem com Deus e que o anjo da guarda de vocês nunca precise parar um caminhão para te achar. Um abraço do Roberto. A chuva veio com tudo, sem aviso, um dilúvio. O mundo lá fora virou um borrão de água e escuridão, com o limpador de para-brisa lutando para me dar alguma visão. O barulho da água batendo no cristal era ensurdecedor. Foi quando eu vi, entre os rasgos da tempestade, as luzes apagadas de um posto antigo, abandonado. Uma carcaça de concreto e ferrugem esquecida pelo tempo. Uma armadilha perfeita. Joguei o bruto para dentro do pátio alagado e apaguei os faróis. Esperei, o coração na boca. Ele veio atrás, cego de raiva, a luz do farol solitário varrendo a chuva. Quando o carro dele parou a uns metros, tentando entender para onde a gente tinha ido, eu engatei a ré. O trovão azul berrou, não para bater, eu não sou assassino, só para encurralar ele contra uma bomba de gasolina velha, enferrujada. O caminhão virou um paredão de aço. Ele não tinha para onde ir. Naquele exato momento, as luzes azuis e vermelhas da polícia rasgaram a cortina de chuva, refletindo nas poças d'água. O som da sirene, se misturando com o da tempestade, foi a música mais bonita que eu já ouvi em toda a minha vida. Paramos num pátio de um colega, muitas horas depois, já perto de Minas. A noite estava fria, a chuva tinha parado, mas o ar estava pesado. Eu fiz um café forte na cabine. No silêncio, a gente só ouvia o barulho do motor esfriando. De repente, Sofia gritou, um grito abafado de pesadelo. Helena a acalmou, cantando baixinho. E então, a menina, com os olhinhos ainda cheios de sono, olhou para mim e perguntou: "Moço, você tem filho?" O ar sumiu dos meus pulmões. Fazia 10 anos que ninguém me fazia essa pergunta. 10 anos que eu fugia dela. Minha garganta travou, mas a palavra saiu, arranhada, enferrujada. Eu tinha. O nome dela era Letícia. E ali, na luz fraca da cabine do meu caminhão, na frente de duas estranhas, eu desabei. Chorei como eu não chorava desde o dia que enterrei minha menina. Um choro de homem velho, um choro de culpa, um choro que lavou a alma. Helena não disse nada, só esticou a mão e segurou a minha. A mão dela era quente. Quando eu consegui respirar de novo, ela olhou no fundo do meu olho e disse, com a voz mansa de quem também conhece a dor: "Você não pôde estar lá por ela, mas você estava aqui por nós. Às vezes, a gente só precisa de uma chance para acertar de novo." Naquele momento, Sofia, sem entender nada, saiu do colo da mãe e me deu um abraço. Naquele abraço pequeno, naquele calor de criança, um cadeado de 10 anos que enferrujava no meu peito finalmente se quebrou. Eu não estava trocando minha filha, eu estava, pela primeira vez, fazendo as pazes com a memória dela. Hoje o cheiro não é de diesel, é de carvão e carne na brasa. Faz 2 anos. 2 anos que o ronco do Scania foi trocado pelo som da risada de criança correndo na grama.
A gente tá aqui, num quintal simples, no interior de Minas Gerais. Um domingo de sol daqueles que aquecem a alma. Eu olho para essa cena, para essa paz, e mal acredito que sou o mesmo homem que vivia engolindo poeira e solidão. Sinto um toque nas minhas costas. É a Helena. Ela me abraça por trás, encosta o rosto no meu ombro e a gente fica ali, só olhando a vida acontecer. Ela não me salvou da culpa, ninguém podia fazer isso, mas ela me ensinou a viver com a lembrança da minha Letícia sem que ela me destruísse. Me ensinou que o amor não substitui, ele soma. Estamos casados. Uma coisa simples, no papel, mas que para mim foi a promessa de que eu nunca mais estaria sozinho. O trovão azul se foi. Vendi. Vou mentir não. Aquele bruto foi minha cela, meu refúgio e, no fim, a armadura que salvou a vida delas. Vender ele foi como me despedir de um pedaço de mim, daquele Roberto quebrado. Mas eu precisava. Com o dinheiro, compramos um caminhãozinho menor, um toco, e abrimos uma transportadora pequena, só nossa. Fazemos frete aqui pela região. A estrada, como penitência, tinha acabado. Deus escreve certo por linha torta, não escreve? Eu precisei rodar 10 anos fugindo de uma promessa quebrada para que ele me colocasse no lugar certo, na hora certa, para cumprir a promessa mais importante da vida de outra pessoa. A grande diferença é que agora eu durmo em casa toda noite. Eu vejo o sol nascer e se pôr do mesmo lugar. Eu não fujo mais, não tem mais do que fugir. Aquele silêncio que me assombrava na cabine foi preenchido. É quando ouço a vozinha que mudou tudo. Pai Beto, me empurra no balanço. É a Sofia. Agora, com 10 anos, um furacão de saia rodada e joelho ralado. Pai Beto. A primeira vez que ela me chamou assim, eu tive que sentar para não cair. Meu coração de homem velho quase não aguentou. Largo a pinça da carne na hora, sem nem pensar 2 vezes. Vou até o balanço que eu mesmo pendurei na mangueira. Ela senta, sorrindo, e eu começo a empurrar. Para frente, para trás. O movimento é suave, constante. Cada vez que ela vai lá no alto e volta, dando aquela risada gostosa, eu sinto que estou empurrando para longe mais um pedacinho daquela escuridão que morava em mim. Eu passei a vida fugindo da dor no asfalto, achando que a estrada era meu destino. Mas naquele dia, quando eu parei meu caminhão, eu descobri que a estrada era só o caminho. Meu destino de verdade estava esperando por mim, chorando no acostamento, precisando de um herói. E eu, que nunca me achei herói de nada, só um pai que falhou, entendi o recado do patrão lá de cima. Ao salvar aquelas 2, eu finalmente salvei a mim mesmo. A gente acha que a vida é sobre chegar em algum lugar, mas às vezes a coisa mais importante que você pode fazer é parar, é saber a hora de frear. Então, para você que está aí, no trecho, na lida, não esquece disso. A carga mais valiosa que a gente carrega não está na carroceria, está esperando em casa. Fiquem com Deus e que o anjo da guarda de vocês nunca parar um caminhão para te achar. Um abraço do Roberto. A chuva veio com tudo, sem aviso, um dilúvio. O mundo lá fora virou um borrão de água e escuridão, com o limpador de para-brisa lutando para me dar alguma visão. O barulho da água batendo no cristal era ensurdecedor. Foi quando eu vi, entre os rasgos da tempestade, as luzes apagadas de um posto antigo, abandonado. Uma carcaça de concreto e ferrugem esquecida pelo tempo. Uma armadilha perfeita. Joguei o bruto para dentro do pátio alagado e apaguei os faróis. Esperei, o coração na boca. Ele veio atrás, cego de raiva, a luz do farol solitário varrendo a chuva. Quando o carro dele parou a uns metros, eu engatei a ré. O trovão azul berrou, não para bater, eu não sou assassino, só para encurralar ele contra uma bomba de gasolina velha, enferrujada. O caminhão virou um paredão de aço, ele não tinha para onde ir. Naquele exato momento, as luzes azuis e vermelhas da polícia rasgaram a cortina de chuva, refletindo nas poças d'água. O som da sirene, se misturando com o da tempestade, foi a música mais bonita que eu já ouvi em toda a minha vida. Paramos num pátio de um colega, muitas horas depois, já perto de Minas. A noite estava fria, a chuva tinha parado, mas o ar estava pesado. Eu fiz um café forte na cabine. No silêncio, a gente só ouvia o barulho do motor esfriando. De repente, Sofia gritou, um grito abafado de pesadelo. Helena acalmou, cantando baixinho. E então,
A menina, com os olhinhos ainda cheios de sono e medo, olhou para mim e perguntou: "Moço, você tem filho?" O ar sumiu dos meus pulmões. Fazia 10 anos que ninguém me fazia essa pergunta. 10 anos que eu fugia dela. Minha garganta travou, mas a palavra saiu, arranhada, enferrujada. O nome dela era Letícia. E ali, na luz fraca da cabine do meu caminhão, na frente de duas estranhas, eu desabei. Chorei como eu não chorava desde o dia que enterrei minha menina. Um choro de homem velho, um choro de culpa, um choro que lavou a alma. Helena não disse nada, só esticou a mão e segurou a minha. A mão dela era quente. Quando eu consegui respirar de novo, ela olhou no fundo do meu olho e disse, com a voz mansa de quem também conhece a dor: "Você não pôde estar lá por ela, mas você estava aqui por nós. Às vezes, a gente só precisa de uma chance para acertar de novo." Naquele momento, Sofia, sem entender nada, saiu do colo da mãe e me deu um abraço. Naquele abraço pequeno, naquele calor de criança, um cadeado de 10 anos que enferrujava no meu peito, finalmente se quebrou. Eu não estava trocando minha filha, eu estava, pela primeira vez, fazendo as pazes com a memória dela. Hoje o cheiro não é de diesel, é de carvão e carne na brasa. Faz 2 anos. 2 anos que o ronco do Scania foi trocado pelo som da risada de criança correndo na grama. A gente está aqui, num quintal simples, no interior de Minas Gerais. Um domingo de sol, daqueles que aquecem a alma. Eu olho para essa cena, para essa paz, e mal acredito que sou o mesmo homem que vivia engolindo poeira e solidão. Sinto um toque nas minhas costas. É Helena. Ela me abraça por trás, encosta o rosto no meu ombro e a gente fica ali, só olhando a vida acontecer. Ela não me salvou da culpa. Ninguém podia fazer isso. Mas ela me ensinou a viver com a lembrança da minha Letícia sem que ela me destruísse. Me ensinou que o amor não substitui, ele soma. Estamos casados. Uma coisa simples, no papel, mas que para mim foi a promessa de que eu nunca mais estaria sozinho. O trovão azul se foi. Vendi. Doeu, vou mentir não. Aquele bruto foi minha cela, meu refúgio, e no fim, a armadura que salvou a vida delas. Vender ele foi como me despedir de um pedaço de mim, daquele Roberto quebrado, mas eu precisava. Com o dinheiro, compramos um caminhãozinho menor, um toco, e abrimos uma transportadora pequena, só nossa. Fazemos frete aqui pela região. A estrada, como penitência, tinha acabado. Deus escreve certo por linha torta, não escreve? Eu precisei rodar 10 anos fugindo de uma promessa quebrada para que ele me colocasse no lugar certo, na hora certa, para cumprir a promessa mais importante da vida de outra pessoa. A grande diferença é que agora eu durmo em casa toda a noite. Eu vejo o sol nascer e se pôr do mesmo lugar. Eu não fujo mais. Não tem mais do que fugir. Aquele silêncio que me assombrava na cabine foi preenchido. É quando eu ouço a vozinha que mudou tudo. "Pai Beto, me empurra no balanço?" É a Sofia, agora com 10 anos, um furacão de saia rodada e joelho ralado. Pai Beto, a primeira vez que ela me chamou assim, eu tive que sentar para não cair. Meu coração de homem velho quase não aguentou. Largo a pinça da carne na hora, sem nem pensar 2 vezes. Vou até o balanço que eu mesmo pendurei na mangueira. Ela senta, sorrindo, e eu começo a empurrar. Para frente, para trás. O movimento é suave, constante. Cada vez que ela vai lá no alto e volta, dando aquela risada gostosa, eu sinto que estou empurrando para longe mais um pedacinho daquela escuridão que morava em mim. Eu passei a vida fugindo da dor no asfalto, achando que a estrada era meu destino. Mas naquele dia, quando eu parei meu caminhão, eu descobri que a estrada era só o caminho. Meu destino de verdade estava esperando por mim, chorando no acostamento, precisando de um herói. E eu, que nunca me achei herói de nada, só um pai que falhou, entendi o recado do patrão lá de cima. Ao salvar aquelas duas, eu finalmente salvei a mim mesmo. A gente acha que a vida é sobre chegar em algum lugar, mas às vezes a coisa mais importante que você pode fazer é parar. É saber a hora de frear. Então, para você que está aí na escuta, no trecho, na lida, não esquece disso. A carga mais valiosa que a gente carrega não está na carroceria,
tá esperando em casa. Fiquem com Deus e que o anjo da guarda de vocês nunca precise parar um caminhão para te achar. Um abraço do Roberto.